Quando que você descobriu o bruxismo? Quando é que ele começou? Na realidade, ele começou desde pequenininha. Só que eu não sabia. Quem sabia, quem percebeu foi minha mãe. E eu tinha, acho que uns 4, 5 anos, já comecei a mostrar o ranger dos dentes. E chegava a sentir dor? Incomodava bastante? Como que era? Ficava mole meus dentinhos, de tanto ranger, né? E eu amanhecia assim, travada, com dor na mandíbula, né? E era muito doloroso. E impedia de dormir? Você acordava no meio da noite com dor? Nada, eu dormia a noite inteira, não percebia o que acontecia. Eu só vinha a entender mais tarde, mas na infância eu só sentia dor e não sabia o porquê. A minha mãe, com toda a delicadeza de uma mãe, né? Ela passava a mão na minha boquinha assim e eu parava na hora. Né? Ela vinha, porque o quarto era longe, ela escutava, o barulho era tão grande que ela escutava do quarto dela. Então ela vinha, ela passava a mão, me virava e eu ficava quieta. Agora, quando foi com o meu marido, aí era pá, e chacoalha. Aí o que aconteceu? Eu tinha tanto medo de fazer barulho que eu comecei a dormir com a mão na boca, né? De medo de atrapalhar. Mas não adiantava, né? Quando Era mais forte. era mais forte, daí ele me chacoalhava. Aí você acorda assustada. É diferente, né? Aí você não consegue dormir direito, mais de preocupação para não incomodar e também porque você sai da sua sintonia, assusta e é difícil de pegar no sono de novo. Meus dentes são todos retraídos, isso não tem volta, né? E eu tenho problema na gengiva. Minha gengiva ficou super sensível.